E aí, gente linda, vocês gostaram dessa lembrancinha? Olha só como é que ficou, ó. Olha a parte de trás, fica super direitinho. Uma ótima lembrancinha para chá de panela. Eu fiz essa aqui outra também, ó, azulzinha. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa aquele like, comenta, compartilhe em suas redes sociais. Fiquem com Deus, beijocas, tchau, tchau.